Leon Edwards. Fácil. Belal Mohamed. Difícil. Iria para cima do Belal, Carlão? Jamais. Foi rápido, né? Fala, galera, Laerte Viana na área, aqui do meu lado já estão vendo o homem que brilhou no último sábado direto da Austrália, inclusive está aí no aeroporto, voltando para casa, Carlos Bratz, nocauteou Lisg Liang no UFC 305, mais uma atuação de gala, a gente vai falar sobre isso. Carlão, seja bem-vindo e parabéns duas vezes, né? Parabéns porque 31 aninhos, foi seu aniversário no sabadão e parabéns pela performance também. Pô, valeu, irmão, obrigado. Pô, é um prazer estar aqui, sempre estar aqui trocando ideia com você. Valeu demais, velho. Vamos falar muito sobre a vitória e os próximos passos, porque a galera está curiosa, né? A galera está querendo saber. Uhum. Então já se inscrevam aqui no canal, deixa o like, ativa o sino, porque é sempre muito importante. E se inscrevam no canal do Carlos também. Eu vou deixar o link aqui na descrição, porque conteúdo bem bacana que estão produzindo por lá. Legal demais. Carlão, falando sobre a luta, deu a impressão que se você tivesse acelerado o passo, você tinha acabado antes, né? Mas ao mesmo tempo, parecia que você estava confortável, que você estava curtindo o momento ali de ir machucando o chinês, sem afobação. Você estava, de fato, se divertindo, né? Explica pra gente como é que foi essa performance, o que passava na sua cabeça no momento ali em que você percebia que o Lisg Liang estava sentindo os golpes. Irmão, a hora que eu comecei a ver que ele começou a sentir muito golpe, depois do primeiro knockdown, do soco que pegou atrás da orelha, eu comecei a ver que, tipo, qualquer golpe que eu dava, assim, já, tipo, machucava muito ele, sabe? Tipo, a cabeça dele já mexia, o olho já mexia. E, pô, eu sou um cara que, tipo assim, eu não tenho pressa, né, mano? Eu vou indo. E eu prefiro, às vezes, esperar um pouquinho mais do que me embolar com o cara e tal. Não é nem por causa de grappling, não tem problema nenhum fazer grappling. Só que, às vezes, tipo assim, eu tô indo, aí eu me embolo com o cara porque eu tentei nocautear ele, ele me agarra e se recupera, aí a luta tem que começar tudo de novo, tá ligado? Então eu prefiro ir devagarzinho, machucando, caiu, não tem problema, levanta. Vambora, até hoje separar. Essa frieza chega a ser um tanto quanto sádica para os adversários lá dentro, né, cara? Não tem nem muito para onde correr. Sobre a atuação, Carlos, definitivamente não foi algo que a gente está acostumado a ver, né, cara? É de fato um nível... Pô, Lisg Liang era top 15 até esses tempos, um cara duríssimo e não viu a cor da bola. Não é normal esse tipo de atuação quando a gente está falando ali da galera do ranking, né? Do mais alto nível. Qual que é o tipo de recado que você passa com esse nível de performance? Ah, meu, o recado é que, pô, o pesadelo veio para ficar, né, irmão? Muita gente falando ainda aí e tal. Eu sou mais de boa, mas eu vejo muito comentário negativo e tal. Ah, a hora que pegar um grappler vai acontecer isso. Ah, não sei o que, né? Ah, que a trocação não é tão boa assim. Tá, irmão, quem vier vai entrar no cacete, velho. Tá ligado? Não tem essa, mano. Minha galera tem uns caras ainda que duvida e tal. Sei lá, né, mano? Acho que... Não sei se é hater, sei lá o que é. Mas, inveja. Mano, o recado é esse. Que eu vim pra ficar, velho. Tá ligado? Vim pra fazer o meu trampo, fazer o que eu gosto, fazer o que eu treino. E quando você faz o que você gosta, você faz bem feito, irmão, não tem outro resultado, tá ligado? Você falou coisa boa. Você falou o pesadelo veio pra ficar. Nem tava na pauta isso aqui, mas rapidinho. Queria que você explicasse pra galera por que o apelido de pesadelo, Carlão? Mano, é por causa de um personagem do sítio do Pica-Pau Amarelo, tá ligado? Que passava na Globo. Depois, se você botar no YouTube, pesadelo do sítio do Pica-Pau Amarelo, no Google Imagens, aí você vai ver, velho. Não é porque é um pesadelo que luta e pá, nocauteia, nada a ver, mano. Né? Quando a gente era criança, assim, acho que você tem quase a mesma idade que eu, né? Então, entendi, quando a gente também era criança, passava o sítio do Pica-Pau Amarelo antes da TV Globinho, tá ligado? Aí lá tinha o pesadelo, mano. Aí era por causa desse pesadelo. A galera achando que era pesadelo pros adversários, não tem nada a ver. Nada a ver, velho. Ô Carlão, voltando aqui, essa galera não esperava, hein? Voltando aqui, o que você acha que você falou sobre essa frieza, né? De você conseguir não se afobar durante a luta. Por que você acha que você consegue ser tão frio, preciso e agressivo, né? Letal desse jeito? O que te faz ser diferente dos demais?
que desperta atenção até de quem já está acostumado. Não sei se você viu, o Kamaru Usman fez postagem nas redes sociais, o Michael Chandler, uns caras assim, que não são de dar moral para qualquer um, e os caras se rendendo. O que você acha que te faz ser diferente nesse sentido? Mano, eu acho que experiência lutando na Tailândia, lutando no Muay Thai, porque querendo ou não, o Muay Thai é quem faz o básico bem feito. Às vezes muito é menos, tá ligado? Às vezes você corre a luta inteira no Muay Thai, você corre, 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 você ganha o primeiro, segundo, terceiro, aí você perde o quarto round e você perdeu a luta toda, tá ligado? Um detalhezinho. Então, mano, lutando muito Muay Thai, eu acho que vem me dando essa frieza, assim, de fazer só o básico, sabe? Fazer só o que é necessário, velho. Dificilmente você vai ver eu fazendo alguma coisa, te cometendo um erro por excesso, assim, sabe? Tipo, puta, fiz muito assim e deu merda, tipo, sabe, passei do ponto. Porque eu acho que com esse tempo todo morando na Tailândia e lutando Muay Thai, essa experiência me ajudou bastante, tá ligado? Nesse quesito. E sem contar meus treinadores também, né, velho? Que os caras são totalmente conscientes. E, pô, quando eu dei os knockdown lá no Jing Liang, meus treinadores ficaram gritando, mano. O Cris e o Flávio falaram, não corre, não corre. Só continuar fazendo o que você tá fazendo. No intervalo do round, os caras falaram a mesma coisa, mano. Falou, mano, não precisa correr que ele já era, tá ligado? É só não tomar as mãos e pronto, velho. E continuar fazendo o que eu tava fazendo. E foi, mano, o que aconteceu. É a importância, né, de ter não só uma equipe qualificada como os dois também, né, todo o resto, mas conhecer o atleta, né, saber que é o seu estilo, que não precisa te acelerar ou te causar um peso ali durante a luta. Isso foi legal você ter citado isso. E você gosta desses comentários das pessoas dizendo, te comparando? Muita gente nesse final de semana, a movimentação, claro, não comparando cada um com a sua história, obviamente, mas a movimentação, a frieza que o Anderson tinha na época, né? Eu vi muita gente comentando sobre isso nas redes sociais. Sim. Você gosta desse tipo de comparação? Te traz um peso bom ou indiferente pra você? Não, é maneiro, pô, é maneiro. É igual você vê elogio, né, mano? Tipo, quando você vê a galera falando que seu canal é da hora, que seu canal é pica, pô, você fica da hora, animadão. E é a mesma coisa, tá ligado? Eu não deixo isso subir pro meu ego, pra minha cabeça, mas é maneiro. A galera reconhecendo meu trampo aí, um trampo que eu venho fazendo faz tempo aí, que agora eu tô colhendo os frutos, tá ligado? Isso é bom demais, e daqui pra frente vem coisa boa. Antes de falar daqui pra frente, a pergunta que não quer calar, né? Que todo mundo quer saber, da luta até aqui, já passaram aí um pouco mais de 24, vamos botar umas 36 horas. Quantos cigarrinhos já foram pra comemorar, Carlão? Mano, não foi nem um maço, porque aqui não tem o cigarro que eu fumo, velho. Aí ontem eu ia fumar assim na coletiva, aí, mano, na hora que eu abri a caixa de cigarro, não tinha. Aí o mano lá me descolou um, eu falei, puta que pariu, velho, vou ficar fumando, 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 eu vou ter que viajar a viagem inteira sem fumar, que vai acabar meu cigarro. Eu tô dosando, né? Mas no avião faz como? Eu trouxe dois maços só. Não, mas em Dubai tem como. No aeroporto tem a sala, né? E a viagem é muito longa, mano. Viagem é muito longa. É, a gente tá aqui no aeroporto, aí eu fumei um pra entrar, daí a gente vai ficar 11 horas no avião, aí já desce lá em Dubai, já dá aquela calibrada, aí depois vai pro Brasil. Olhando pra frente, Carlão, eu falei na resenha pós-luta, no vídeo que eu fiz aqui no canal, que o UFC vai investir na sua imagem, né? É bem provável que você receba um top 15... Mas, na entrevista, no top 15 dos meio médios, você pediu pela cabeça do Cole Williams, que, embora seja um bom lutador, nunca chegou ali no top 15 no ranking. E eu confesso para você que eu estou até agora sem entender nada, e imagino que muita gente também. Então, explique por que esse desafio específico em relação ao Cole Williams. Porque eu quero ganhar mais um bônus. É, acho que bater nele, acho que eu consigo bater nele redondinho, assim, igual bati no Jing Liang, igual bem batendo nos outros caras. Sabe, luta que eu vou cadenciando assim, pra, tipo assim, não é desmerecendo os caras, mas o Jing Liang, a hora que eu vi que ele sentiu a mão, eu falei, aqui ele tá dominado, agora eu vou conduzir a luta pra acabar de um jeito que eu ganho o bônus. A minha última lá com o Chuck Buffalo também, mano, na hora que eu vi que ele tava zoado já, eu falei, não, deixa eu conduzir direitinho pra ganhar o bônus. E eu quero mais um bônus, né, velho, quero comprar minha casa aí agora. Tava falando pros caras, eu fui ver uma casa, tá ligado? Ali na minha quebrada ali, perto da casa da minha mãe, pá. Aí, tipo assim, nós temos que vender um terreno pra dar uma entrada, daí tem uma grana, né, mano? Que eu não quero ficar financiando a casa.
Aí, mano, nem tinha grana ainda. Eu marquei uma visita lá com o cara e fui ver na casa como se tivesse dinheiro, velho. Falei, não, moço, tem que ganhar esse bônus aí antes da luta. Vi a casa lá e o cara explicando os bagulho. Nossa, legal mesmo. Não entendo porra nenhuma de casa. E o cara explicando os bagulho. Não, legal. Mas e tanto de entrada? Não, mas e as parcelas? Não, é isso mesmo. E pensando assim, porra, se eu não ganhar um bônus nessa luta, velho, vai queimar minha cara. O cara vai achar que eu tô pagando de Raul, pô. Não tem grana, não tem nada e quer ficar vendo a casa, é foda. Estratégia boa essa aí, porque não tem por que ter pressa, né? Tipo assim, você vai chegar lá no ranking, né, uma hora ou outra, pelo trabalho, se continuar vencendo, vai chegar lá. Sim. E não pular etapas. E todo mundo também que eu quero lutar, tá com luta, tá ligado? O Joaquim Buckley. O Joaquim Buckley tá com luta. Marco agora. Sabe, eu ia pedir, mano, lá no Quitógono, eu ia pedir pra lutar com o Kevin Holland. Só que daí um dia antes os caras colocaram o Dolize. Saiu a notícia que os caras colocaram o Dolize no lugar do outro mano lá que se machucou. Chris Curtis, tá ligado? Né? É. Aí já broxou. Aí eu falei, puta que pariu, e agora? Aí tem o Vicente Luque, tem quem mais? Disponível? Ou no ranking? Michael como Page. Michael Page tá disponível, é. Mas acho só que o UFC não vai fazer isso. O UFC não vai casar. Seria muito bom, né? Mas é quase que como usar o Michael Page nesse cara. Em Nova York. Em Nova York. Ali. Você falou em dezembro. Você falou em dezembro. Isso que eu ia te perguntar agora. O plano ideal é esse ou de repente, se surgir uma oportunidade antes, vale a pena também? Não, se surgir uns bagulho antes. Em off, eu te conto os detalhes aí que eu não posso falar. Mas o plano é dezembro, né, mano? Que eu lutei pra caralho aí nesses últimos 6 meses. Mano, eu saí de um campo, eu fiz a minha luta em fevereiro, aí tirei férias, fui pra praia, aí o Lucas já me ligou, mano. Aí tava curtindo a vida daquele jeito, aí o Lucas já, ô, você vai lutar tal dia, mano. Já subi pra Taubaté e já comecei a treinar, mano. Nem acordei o corpo, nem nada, já. Foi treino, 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 treino. Aí já acabou essa luta, eu já pedi pra lutar na Austrália, porque uma semaninha de boa, depois já treino, treino, treino. Agora muito eu quero agora, tirar um tempo para aprender um pouco, sabe? Ir lá treinar grappling, treinar as coisas, quero aprender. Porque quando a gente tá no campo de luta, a gente não aprende nada. A gente só mete marcha ali, nos treinos e boa. Agora eu quero tirar um tempo para mim cuidar do meu corpo e aprender também algumas coisas aí, aperfeiçoar as técnicas. Já que você falou de top, a gente tá falando de top 15, você tá batendo na porta do ranking ali, eu tô com o top 15 aqui na minha frente, a lista dos meio médios, e eu queria falar nome por nome, fazer um jogo aqui contigo, e aí você fala se você considera uma luta fácil ou difícil. Não que o adversário seja fácil ou difícil, mas só em relação ao encaixe técnico com o seu. Beleza? Vamos lá, começando de baixo pra cima aqui. Kevin Holland. Fácil. Michael Page. Médio. Vicente Luque. Fácil. Neil Magny. Quem que é Neil Magny? O Moreninho, né? É. Veterano. Ah, acho que fácil. Fácil. Joaquim Buckley. Fácil. Jeff Neal. Não tô falando que eu bato nos caras fácil, que eu vou tirar os caras pra nada. Entendeu? A galera entendeu. Porra, o cara, mal cuzão, né? Não, eu tô falando que o jogo encaixa. Por isso que eu deixei claro que pro pessoal entender que é em relação ao encaixe, não é que o adversário é fácil, não. Sim. Jeff Neal. Fácil. Stephen Thompson, Wonderboy. Médio, que ele é um ótimo striker, né? Sam Brady, que enfrenta Gilbert Durinho agora. Difícil. Ian Machado Gary. Fácil. Gilbert Durinho. Dificílimo. Jack Della Maddalena. Fácil. Colby Covington. Difícil. Shavat Rakhmonov. É o do Cazaquistão lá, né? Que vai lutar pelo cinturão agora. Difícil. Esse cara, eu acho ele embaçado também. É. Kamaru Usman. Puta. Difícil. Leon Edwards. Fácil. Belal Muhammad. Difícil. Iria pra cima do Belal, Carlão? Jamais. Foi rápido, né?
Quase, hein? Quase, hein? Quase. Ah, caramba. Dentre todos esses aqui, Carlão, se a gente se recompor aqui, dentre todos esses, qual que seria o menos difícil, né, para não usar mais fácil, e o mais difícil para você, e explique o porquê. Mano, acho que o menos difícil, talvez o Vicente Luque. Não tirando ele, mas pelo momento, assim, sabe, ele tá vindo de derrota, tá vindo... Ele perdeu a última, o Joaquim Banco. Ele tá vindo de derrota... Pô, ele teve uma parada na cabeça, né, mano? Teve uma lesão na cabeça, tal. Às vezes isso destabiliza o cara já não fica ali com a mesma disposição. Não tô falando que é o caso dele, nem conheço ele, tá ligado? Mas às vezes isso atrapalha um pouco o cara ali na luta, sabe? Talvez seja ele, ali do top 15. Mas o Jeff Neal também, eu acho, mano. O Jeff Neal também, eu acho. Eu acho ele, não sei se ele ou o Vicente Luque. Porque ele é bom striker, tem a mão dura, mas ele é muito baixo, velho. Tá ligado? O Jeff Neal ou o Buckley, no caso? O Jeff Neal. Porque o Buckley eu acho mais explosivo. O Buckley ainda agarra, põe pra baixo, entendeu? Agora o Jeff Neal, não, que aqui eu lembre, eu não tenho visto ele agarrando muito assim. Mas a mão é dura, mas ele é muito baixo, mano. Então. E o mais difícil luta... pra você? Ah, o mais difícil, com certeza, acho que o Shavkat. Embaçado. Acredito que ele bom, vai ser campeão. Achei muito bom. Ah, mano, eu acreditava pra caralho, mas daí agora eu vi a luta do Belal Mohamed contra o Bicho Leon Edwards, aí já, né, deu uma, já deu uma equilibrada já nas minhas apostas aqui. Eu também. Antes da luta eu também tinha certeza. Agora, essa atuação do Belal aí, o bicho foi bem eficiente, foi mesmo, né? Foi foda. Carlão, obrigado pelo tempo. Vai embarcar daqui a pouquinho, então. Agradeço. Só para a galera não esquecer de deixar o like, se inscrever no canal, compartilhar, comentar, porque ajuda muito no engajamento. Uhum. E para você, boa viagem de volta, bom retorno ao Brasil. Valeu. Só deixar um recado para a galera, o que podemos esperar daqui para frente. Pô, valeu galera aí que manda mensagem, manda energia positiva aí, manda um apoio, só tenho a agradecer. E daqui para frente vai ser cada performance uma melhor que a outra aí.